Família, se liga no chevetinho do melhor rapper do Brasil. Mano, olha só o barulho desse chevette, família. Se liga no roncado do motor. Pega. Boa tarde, meu povo. Tudo bem com vocês, gente? Olha o barulho do chevette. Já começou, né? Por que o carro voltou? A gente precisou de pegar esse carro novamente para a gente terminar de regularizar, para finalizar a regularização do veículo. Como eu havia falado para vocês, nós conseguimos a regularização desde o início que nós retiramos o veículo, mas precisava de finalizar algumas questões administrativas. E agora, voltou para cá, eu vou finalizar essa regularização, devolver para o Gustavo e ele vai poder andar para tudo quanto é canto. Como eu falei para vocês, o Gustavo comigo não dá trabalho mais.